Olá, meus queridos do YouTube. A gente estamos preparando agora a lenha para fazer a nossa fogueira de São João, né? Tá certo? Esse aqui é o nosso amigo Joe que está lá ajeitando a lenha. Vem pra cá, cara. Ó. Esse pé de caju aqui, foi um pé de caju aqui que deu uma doença nele, ele morreu, né? Aí a gente tá aproveitando essa lenha dele para isso, certo? Aí Joe tá aqui judiando, né, Joe? Dê um alô, Joe, aqui pra galerinha. E aí, meu pessoal? Tranquilo, a lenha pra tranquilo. fogueira aqui. Pronto, trabalhou. Continua, Joe. Aí a gente vai mostrar como é que a gente vai fazer essa fogueira, certo? Quando tiver tudo prontinho aqui, cortadinho, a gente mostra. Daqui a pouco vem alguém ajudar o Joe, nosso amigo Joe, certo? Se estiver pronto aí, a gente mostra aí, que eu vou fazer lá de frente a palhocinha, certo? Porque a casa é muito distante uma da outra, certo? Então valeu. Pronto, meu pessoal, aqui nós já estamos com a nossa palhocinha e o Joe tá já preparando a fogueira, certo? Nós moramos no sítio, aí não vai ter problema nenhum, né? Porque uma casa é longe da outra, aí ninguém vai prejudicar ninguém, em nome de Jesus Cristo. Aí o Joe vai dar o grau aqui, ó, já tá a lenha. Ele vai fazer essa fogueirinha aqui, quando ela estiver pronta, quando a fogueirinha estiver pronta, aí eu mostro a vocês, tá certo? Valeu! Pronto, meu povo do YouTube, nós estamos já com a nossa fogueirinha pronta, que o nosso amigo Joe aqui fez, tá certo? Olha que coisa linda, botou aqui um tornozinho aqui atrás também, foi um torno atrás? Maravilha, pronto, trabalhou. Aqui, ó, pode mostrar a fogueirinha aqui, nossa palhoçazinha ali, certo? Daqui a pouco a gente vai tocar um forrozinho aí. E o forró vai comer no centro, não vou mentir. Beleza? A fogueira aqui, pessoal, a fogueira aqui. E o pessoal aqui tocando um forrozinho. Meu xodó, que nem noda de caju. Desde que abracei tu, nunca mais que te largar. O meu xodó é que nem fogo na fornalha.